Estou aqui no Centro de Convivência Pax Clube. Está acontecendo a formação para professores de educação infantil. Estou aqui com o técnico da secretaria responsável por essa formação. E é ele que vai te explicar. É isso, garoto? A nossa formação ela tem uma parceria com a UNITA. E durante o ano letivo, ela oferece 4 formações. Desde março que nós estamos vindo organizando essas formações e traz aí uma prática, uma teoria para a melhor aplicação das nossas professoras dos níveis 4 e níveis 5 que ensinam aos alunos de 4 e 5 anos, que é citada hoje como uma pré-escola. E nesse momento aqui do Pax, está havendo a nossa 4ª e última formação desse ano letivo de 2018, tendo como palestrante convidada a professora Marília Lima, contadora de histórias, e tem um amplo repertório e conhecimento na área da educação infantil. Vamos para a Marília. Ela quer morar lá com eles. E assim, eu faço a vontade dela. Eu moro lá com meus pais, a minha casa está lá agora, mas eu moro com meus pais, eu moro lá diariamente. E isso que ela falou, eu fiquei assim, porque eu ensino com a criança a falar isso. E como era que eu tinha que chegar para ela e dizer para ela que... Aí eu disse, filho, mas eu falo assim, vovô e vovó vai ter muitos anos de vida. A gente vai viver ainda muito tempo com vovó e vovó. E eu não soube mais o que falar, a verdade foi isso, que eu fiquei sem ação. Eu não tive palavras para nem para falar algo mais também. Eu só disse assim, não, filha, não se preocupe, porque vovó e vovó vai ter muito anos de vida, não só minha estudante. E pronto, fiquei parada. Aí ela fala com isso agora, eu disse, eu não sei. E como tratar isso assim, com ela, entendeu? Porque vai chegar a hora que eles vão, né? Não sei se ela conhece assim. Exatamente. Ela sabe que vai ter um momento que eles vão partir, ela já entendeu. Ela já entendeu, né? Eu quero então pedir uma salva de palmas para todas vocês. Dá uma olhadinha como ficou a saia da vovó Macaíba aí na parede. A saia da vovó Macaíba está cheia de memórias, de lembranças. Ela tem um pedacinho de cada um de vocês aí. E a cultura do povo não é isso, um pouquinho de cada um pouquinho da história de cada um pouquinho da memória de cada um, não é? Então vamos dar uma salva de palmas. Metodologia foi um pouco assim, quase semelhante, mas diferente para a gente confeccionar brinquedos, as coisas. Esse está sendo mais light, para a gente se expressar mais, se soltar mais, imaginando, compartilhar a vivência, né? E esse momento de agora foi muito bom, porque a gente relembrou a infância, né? E foi muito, muito, muito bom. Muito trabalhando também um pouco, né? E assim, isso é muito bom para a educação infantil. Eu, para mim, foi a minha primeira experiência na educação infantil, como trabalho fundamental. Então, assim, são segmentos diferentes. Eu amo. Foi surgindo várias ideias. Confecção de brinquedos, já falei, a linha do tempo, com as brincadeiras, que foi os nomes das brincadeiras, tempo da cola, solta-pipa, esconde-esconde. 31 alerta, né? Falei até a brincadeira da galinha gorda, eu disse, que brincadeira é essa? Aí eu disse, é uma brincadeira que a gente brinca dentro d'água. Joga uma pedra, né? Aí galinha gorda, cobeta, e o arroz está na panela, assim, foi até quem pegar a pedra e participa do mesmo jeito do participante antes. Levantamento, prédio, assim, da brincadeira, é um grande aprendizado. Isso aí a gente apertar as crianças, assim.
resgate da memória, faz com que as pessoas tenham um melhor entendimento desde o primeiro momento da infância. A educação é dessa maneira. Não é isso, professor? O que está achando dessa formação? Estou achando ótima, porque só tem em aprender, né? Dominância, a gente aperfeiçoa nosso aprendizado para passar para a sala de aula para nossos alunos. Então é maravilhoso. E essas brincadeiras de antigamente, para ser assim, porque... Colocou aqui pensando assim, né? De região para região. Falar dessa formação é muito importante. Até porque pela manhã sou fundamental. E à tarde sou do Marlete Freire, que é infantil, digo assim. Formação muito desenvolvedora. Aprendi bastante. Muita música, aprender a usar o corpo, aprender a usar o corpo. A interação com a turma também é boa. E mais importante, eu vou colocar em prática. Vou fazer as coisas que eu em prática. Para que meu aluno, pequenininho, possa me ver que eu vivi, né? Possa aprender. Nós vimos nos resgatar de brincadeiras quando era criança, uns álbuns atrás. Então. Não, peraí, começa agora. Quando a equipe do Centro Pedagógico pensou na formação da educação infantil, nós fomos pensar nas pessoas que poderiam dar essa formação. Então, quando a gente pensou em Mari, foi porque Isabel, a secretária adjunta, conheceu o seu trabalho numa escola em Natal, então ela viu que era um trabalho muito bom e trouxe você para cá porque ela acreditou que ia ser muito bacana a sua vida para cá, que você tinha muito a acrescentar aqui nas nossas professoras. Então, Marília, ela já fez um seminário aqui para a educação infantil e todos os professores elogiaram muito, nós gostamos muito do trabalho e por isso nós convidamos novamente para dar formação para os professores de educação infantil. Agradecer então a toda a Secretaria de Educação, agradecer a Macaíba por me abraçar com muito carinho. Eu já estou aqui, acho que é na terceira ou quarta formação, terceiro ou quarto momento que eu tenho com as professoras. E eu quero dizer que é uma responsabilidade muito grande estar aqui, porque são professoras que têm sido alvo de muito investimento na educação e são professoras que sabem bastante, têm muito a compartilhar. Portanto, é um desafio estar aqui, trazendo coisas novas, compartilhando, mas é um desafio muito prazeroso, porque essas professoras, elas gostam, elas querem compartilhar, têm sede pelo aprender. Foram 2 dias, já está acabando, já, mas de muito aprendizado, de muita produção, de troca de experiência, de alegria. O professor tem que entrar em contato com essa alegria diariamente, de emoção. E eu acredito que isso ajuda também na motivação, no crescimento pessoal e profissional. E só quem quer ganhar são as crianças. Elas são o nosso alvo principal. Elas que saem ganhando com isso. Com um banho de mais amor, mais esperança, mais motivação. E é uma honra estar aqui. Quero agradecer e dizer que eu quero voltar sempre. Sempre que me chamarem, eu quero estar aqui.